Galera, muito boa noite. Já tá aqui no. Acho que já é mais de 7 horas aqui. Curtindo sábado aqui, né? É dia dos namorados, sem namorada, né? Gravando vídeo aqui pra vocês. É, já é quase final de noite. É, já é noite, pra falar a verdade, né? Ó. Gente, tá muito frio em Guarapari. Muito frio mesmo. Tá um frio da gota, velho. Tá um frio da pega. Acho que tá uns 23 graus de temperatura. Tá muito frio, minha gente. Já sei até o título do vídeo. Dia dos namorados congelado em Guarapari. Não pode ser esse, pode ser outro. Dia dos namorados em Guarapari, sem namorada. Tô aqui mais pra mostrar a noite pra vocês. Tá uma noite linda, ó. Tá uma noite lindíssima. Ó. Muito bonito, sem nenhuma nuvem. É, tá com nuvem, não sei, ó. Bonito demais. Muito bonito. Bonito pra caramba. Carro aí, ó. Muito bonito. Gente, essa noite tá linda. Essa noite tá linda pra caramba. Comecei outro vídeo aqui, gente, né? Que agora eu sou editor de vídeo. Muito boa noite, que eu não dei boa noite no outro vídeo, né? Já é de noite, já é sabadão. Tá muito bonita a noite, né? No dia dos namorados em Guarapari, esse vai ser o título do vídeo. Muito boa noite, galera. Tô curtindo um friozinho aqui, né? Tá um frio gostoso. Tá muito gostoso esse tempo. Tá muito gostoso o tempo hoje, né? Tá um friozinho bom. Não tá quente. Tá beirando 22, 23 graus por aí. Se eu estiver falando merda, me corrige, tá? Manda aí no comentário, né? Bela noite em Guarapari, né? Muito boa noite, né? Gente, boa noite pra vocês. Eu vou começar outro vídeo lá dentro agora. Falou, gente. Lembra que eu falei que tava 22, beirando 23 para 22 graus. Ó, acabei de olhar aqui no meu Google, tá 22 graus em Guarapari, né? Muito frio, né? Frio assim, né? Ó, de madrugada vai fazer 21, ó. De madrugada, ó. Esse aqui são os horários baixos, né? A temperatura que vai fazer. Né? Ó, 3 horas da manhã, 2 horas da manhã vai cair pra 19. Ó, 3 horas da manhã vai fazer. Já é amanhã, claro, né? Já é 18 graus. Aí aumenta 7 horas, ó. Vai pra 19, né? 8 horas vai fazer 21, né? Galera, vai fazer muito frio essa madrugada, velho. Demais da conta, né? Muito frio mesmo. Ui! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E fui!